Se você é aquele cara que tem um carro turbo, só que tá cansado de escutar aquele simples barulho xoxo, tss, bom, então esse vídeo é para você, porque hoje eu vou falar o que é o Turbo Flutter. Bom, e para começar, eu sou Rix2D e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, como eu disse no título, esse vídeo aqui eu vou explicar como funciona o Turbo Flutter, o que ele é e tudo mais. Bom, para começar, se você não sabe o que é, eu vou colocar um vídeo aqui agora para você ver. Bom, agora que você sabe o que é um Turbo Flutter, você deve estar se perguntando: como que eu faço para ter o Turbo Flutter? Bom, para começar, o seu carro já tem que ser turbo. Ah, vá, é mesmo? Na maioria dos kits turbo que você comprou, quase sempre ele vem com aquela válvula de prioridade, que nada mais é que faz o espirro do turbo, que é mais ou menos parecida com essa daqui. Bom, se ela estiver instalada no seu carro, para começar você vai ter que arrancar ela, por conta que com ela não tem como você fazer o Turbo Flutter. Ou então você pode regular essa peça para que ela fique sempre travada na maneira que ela esteja fechada. Mas como é que o Turbo Flutter funciona? Primeiramente, você precisa entender como é que funciona o sistema da válvula de prioridade. Nada mais é que o que? Você acelera bastante o seu carro turbo, a turbina vai girar e vai mandar ar para o seu sistema de admissão. Só que quando você tira o pé, o que acontece? A borboleta lá da sua admissão, ela fecha. E sua turbina continua em rotação. Só que tem um ar naquele sistema. Você precisa eliminar aquele ar que está ali dentro. Por isso que naquele tubo você coloca a sua válvula de prioridade. É assim que você tirar o pé, a sua borboleta vai fechar e a válvula de prioridade vai abrir, liberando todo o ar comprimido que está ali dentro. Aí sim ele vai fazer aquele barulho de espirro. Bom, já no caso do Turbo Flutter, não é assim que acontece. E aí que vem a nossa outra pergunta. Tá, mas se eu não tenho válvula de prioridade, pra onde que vai todo esse ar quando a borboleta de admissão fecha? Bom, o único lugar que esse ar pode ir é voltar para a própria turbina. Ela faz o quê? O ar veio, bateu na borboleta e ela dá um contrafluxo do que ela está fazendo. Bom, e muitos por aí dizem que isso daí diminui o lag da turbina. Se você não sabe o que é o lag da turbina, eu vou deixar aqui no izinho para você ver eu explicando o que é o lag e como funciona também o anti-lag. É só clicar aí que você vai ser redirecionado. Mas não vai agora não. Vai quando você terminar esse vídeo aqui, tá certo? E ainda tem casos que mesmo você removendo a válvula de prioridade, você não vai conseguir causar o Turbo Flutter. Tá, eu já removi minha válvula de prioridade, mas por que eu ainda posso ter a possibilidade de não fazer o Turbo Flutter? Se a sua tubulação da admissão, também conhecida como pressurização, for num diâmetro muito pequeno, ele não vai conseguir fazer. Para isso você precisa ter uma pressurização grande, não pode ser qualquer uma. Bom, que nem por exemplo, você pega o Jetta TSI, que é um carro bom, só que a pressurização dele, se eu não me engano é de borracha ou de plástico, não tem como você fazer ali porque é muito pequeno para passar o seu ar. Para isso você precisa refazer tudo aquilo e fazer um diâmetro maior, que assim vai ter mais espaço para passar o ar. Bom, e com a pressurização também vem o que? Você precisa de uma turbina maior. Não adianta você pegar uma turbina pequena, por conta que ele até vai fazer um barulho, mas vai ser um barulho bem diferente do que o Turbo Flutter. Você já tem a sua pressurização correta, você já tem a turbina grande correta, só que falta mais uma coisa. Tá certo, eu tenho essas duas coisas, só que o que ainda está faltando? Bom, o que está faltando é que você precisa de um intercooler. Sim, você vai precisar de um intercooler por conta que o seu sistema ali vai ter uma vazão de ar maior e ele também vai receber mais ar e por conta disso, aí sim vai sair aquele Turbo Flutter bonito que você tanto gosta. Recapitulando. Então você vai precisar do quê? Arrancar a válvula de prioridade, fazer um sistema de pressurização maior, ter uma turbina grande, precisar de um intercooler. Você precisa fazer essas 4 coisas. Tá, mas se eu fizer isso, eu posso ter algum problema de mecânica? Bom, de mecânica em si do motor, provavelmente não. Mas fazendo isso, ele acaba diminuindo muito a vida útil da sua turbina. Por conta que a pressão que ele faz do recuo dele voltando, ele vai direto no eixo da turbina. Por conta disso, aquela parte ali do eixo inteiro acaba tendo a vida útil bem reduzida. Esse é o ponto que acaba sendo prejudicado no Turbo Flutter. Mas eu acho que ainda compensa. Na minha opinião, se eu fosse montar hoje, montaria com Turbo Flutter sim. Bom, mas é isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Foi um vídeo bem curtinho. Para você que não conhecia ou você tem algum amigo que não conhece e quer entender mais como isso funciona, compartilhe com ele, porque eu acho que vai ser bem interessante. E também deixa o like aí se você curtiu bastante o vídeo. Isso vai me incentivar a continuar fazendo mais vídeos como esse. Também, se você não é inscrito, se inscreva aí no canal e ativa o sininho para você receber notificações sempre que sair um vídeo novo. Também me siga nas redes sociais, que estão aí na descrição. Também deixa um comentário seu, caso eu tenha dito algo errado. Se você tem alguma sugestão de vídeo, também deixa aí nos comentários que eu vou ler. Um abraço, valeu e fui! Bad bitches is the